Primeira parte, primeiro tema que eu toquei, que foi neste instrumento aqui. Eu toquei uma série de ritmos, uma série de três ritmos que são oriundos da Síria. E são os três ritmos são em 11 tempos e que são ritmos que são utilizados em cerimónias sufis, são cerimónias religiosas. Que foi onde se crê que nasceu o movimento sufi, porque o sufismo não é propriamente uma religião, mas sim um movimento que não faz parte de religião nenhuma, mas que também acredita numa entidade divina. E crê-se que isso foi criado na Síria e depois migrou para outros pontos do globo, onde é mais conhecida na Turquia e na antiga Pérsia, mas pronto. Síria. Agora vou tocar um instrumento também parecido com aquele, que pertence a uma família de frame drums, que são os tambores de moldura ou de quadro, do qual pertence também o nosso adufo português, aquele quadrado que já devem ter visto. Espero que gostem. Thank you.
variado. Eu tinha previsto acabar com outra coisa, mas o tempo já passou, então faltam 3 minutinhos. E eu vou tocar mais uma composição composta por três ritmos, que são oriundos de geografias distintas. E eu vou tocá-lo em mais um frame drum, neste caso chama-se Rick, que é uma espécie de pandeireta, mas com uma técnica ligeiramente diferente. Queria agradecer o convite para estar aqui hoje, com muito gosto cá estive, e boa continuação. Obrigado.